Pronto, pessoal, eu estou aqui para fazer mais uma live, pessoal, falando de fé. Falando de fé. Espero responder a todos vocês. Dizem que gostariam de saber o que a Bíblia fala sobre fé. Ok? Vou falar sobre fé, sim, sobre fé. O que a Bíblia fala sobre fé que é para nós. Entenderam? Porque é para vocês e para mim que eu falo, gente. Não é só para vocês, é para mim também, ok? Portanto, vamos embora, pessoal. Só estou aqui a acabar de fazer uma coisa. Já está. Vocês que têm a Bíblia podem trazer também para o pé de vocês, gente. Para vocês. Para vocês confirmarem que aquilo que eu vou dizer que é a realidade. Anda aqui um caneco de um mosquito. Portanto, vamos ver aqui alguns versículos que a Bíblia fala sobre fé, ok? Para todos vocês que dizem que gostam de saber, gostariam de saber, eu estou aqui para vos ajudar, ok, pessoal? É só isso. Ah, Dona Gorete, já mandei o recado, Dona Gorete. Tenho-me esquecido, Dona Gorete. É muita coisa em cima da minha cabeça. Fui, eu estou num dia de luta, Dona Gorete. Estou num dia de luta. Verdade. Tanta coisa na minha cabeça, mas já tenho ali, por acaso já tenho ali, era já ter enviado. Sabe, Dona Goreta, a gente, muitas das vezes, a gente às vezes, temos surpresas e não é surpresa quando nós ficamos a pensar, porque é que as pessoas são tão, como é que dizer, têm tanta falta de palavra? Meu Deus do céu, e às vezes eu lido com cada pessoa, meu Deus do céu, lido não, falam, falo com cada pessoa que às vezes até me surpreende, gente, surpreendo, mas enfim, penso, a pessoa parece uma coisa e a outra é muito complicado, mas enfim, cada um sabe de si. Portanto, hoje vamos falar dos versículos sobre fé, que a Bíblia fala sobre fé, tem aqui alguns versículos. E vamos já ao primeiro versículo aqui da Bíblia. Ando um mosquito aqui. Ai, desgraçado mosquito. Caneco, não posso deixar mesmo a janela aberta. Portanto, vamos ver se eu te apanho. Se eu te apanho, mosquito. Ah, mosquito. Não é mosquito, é uma mosquinha pequenina, não é mosquito? Não me venhas para dentro do chá, rapaz. Não engulte. Portanto, o primeiro versículo aqui que tenho aqui para vocês, meus amores, é os Romanos 10, 17, que diz o seguinte: consequentemente, a fé vem por se ouvir a mensagem, e a mensagem é ouvida mediante a palavra de Cristo. Dona Dália Catarino, olá, Dona Dália, muito boa noite, minha querida. Seja bem-vinda aqui à minha live. E todos vocês que estão aí no olhinho e fora do olhinho, pessoal, não me esqueço de vocês, ok? Portanto, aqui em 2 Coríntios 5, 7 diz o seguinte: porque vivemos por fé e não pelo que vemos. Portanto, a fé, pessoal, a fé é a certeza de coisas que se espera e a convicção de fatos que não se vê. Portanto, há momentos da nossa vida que nós passamos por certas situações onde a gente fica um pouco abatidos, ficamos um pouco desanimados, um pouco tristes, mas temos que levantar a cabeça e pensar: não, vou conseguir vencer esta luta. Porque se Deus é por mim, quem será contra mim? Boa noite, minha querida. Portanto, é isso que nós devemos pensar. Muito obrigada por a sua presença aí. Que Deus abençoe grandemente.
Ai, à senhora e todos, não é? E a mim também, gente, também quer ser abençoada. Portanto, mais outro versículo aqui em Efésios 2, 8, 9 diz o seguinte: pois vocês são salvos pela graça, por meio da fé, e isto não vem de vocês, é dom de Deus, não por obras, para que ninguém se glorie. A nossa fé, gente, quando nós temos uma fé viva dentro de nós, é o próprio Deus que nos coloca dentro de nós. Deus é que coloca a fé, o crer e o realizar. Portanto, para nós conseguirmos conquistar aquilo que nós desejamos e queremos, antes de ter, temos que ter a certeza que já conquistamos. Porque o próprio Senhor Jesus diz: como pensaste, assim sucederá; como determinaste, assim se efetuará. Eu tenho que apanhar esta mosca. Portanto, a fé é a certeza de coisas que se espera, a convicção que fatos não se vê, que eu já tinha dito. E eu estou é com você que esta gaja caia aqui dentro do meu chá, gente. Há mosquinha. Amanhã, quando abrir a porta. Amanhã, quando abrir a janela, meto ali veneno, gente. A gaja já nem entra aqui com o cheiro. Portanto, como ia dizendo, pessoal, agora fora de brincadeira, é isto que se diz, que nós todos temos que viver pela fé, pessoal, e não por aquilo que vemos. Temos que crer, acreditar e seguir em frente com a certeza que tudo já deu certo. Outro versículo que diz aqui também, em Romanos. Epá, esta mosca está me irritando, gente. Em Romanos 4, 5: todavia aquele que não trabalha, mas confia em Deus, que justifica o ímpio, sua fé lhe é creditada com justiça. Isto quem diz? É a palavra de Deus, gente, que diz aqui, Dona Vera Santos. Eu hoje consigo ver os nomes em algumas partes, porque estou a fazer a live do telemóvel maiorzinho, ok? Portanto, é isso que a palavra de Deus diz. Portanto, a nossa fé, pessoal, não podemos desanimar facilmente, não podemos entristecer facilmente, porque a vida é 2 dias, gente, e temos que pensar que momentos difíceis todos nós temos, falhas todos nós temos. O próprio Jesus diz: no mundo passarás por aflições, mas tem bom ânimo, que venceu o mundo. Então é isso que nós temos que crer. Eu também tenho momentos da minha vida que às vezes fico triste, fico chateada, fico aborrecida. E às vezes, quando uma pessoa gosta das pessoas e tem um certo carinho pela pessoa, e depois a pessoa decepciona, nos decepciona tão facilmente. Várias vezes, né? Uma, nem duas, nem três. Por isso, gente, eu, quando há pessoas assim, eu deixo completamente de acreditar nessa pessoa. Para mim, enganam uma, duas, três. A partir das 3 vezes, acabou. Não confio mais nessa pessoa, gente. E você tem que fazer o mesmo. Temos que ver com quem nós lidamos, temos que ver com o que nós falamos e o que nós pensamos. Também manda muito. Tudo como pensaste, assim sucederá. É o que o Senhor Jesus diz. Portanto, temos que ter pensamento positivo, boa vontade para ir em frente, seguir em frente e confiando naquilo que nós temos a certeza que já conquistamos. Dona Bita, olá, olá, Dona Bita. Vamos aqui mais a outro versículo. Olha, o que eu estava a falar está aqui dizendo, aqui em Hebreus 11, 1: ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. Exatamente. Portanto, nunca devemos duvidar daquilo que nós queremos, uma vez que cremos em Deus, pessoal. Quando nós cremos em Deus e pedimos uma coisa a Deus, mesmo que não estejamos a ver a situação já resolvida, mas devemos acreditar com toda a fé, com toda a certeza, que isso já se resolveu. Porque nós temos que crer para ver e não ver para crer. Porque não sei, vocês devem saber que quando o Senhor Jesus morreu, né, foi crucificado, mataram, ele ao terceiro dia ressuscitou. E quando ele apareceu para os discípulos, quem é que faltava lá? O Tomé.
E então ela apareceu para os discípulos, os discípulos ficaram muito felizes de o verem, não sei quantos, e depois foi embora. E quando Tomé voltou, eles todos maravilhados disseram: Tomé, o mestre esteve aqui, porque chamavam-lhe mestre. Esteve aqui, Tomé, esteve aqui, diz ele, esteve aqui. Eu só se eu ver, eu só acredito se eu ver. Foi mais ou menos estas palavras. E naquele momento o Senhor Jesus aparece ali. E disse para ele, e ele assim que o viu, disse: Mestre, e ajoelhou-se aos pés dele. E Jesus te falou: assim como viste é que creste, só creste. Já canta e tudo. Porque me vês é que crês. Assim é que foi. Porque me viste, acreditas? Então coloca aqui o dedo na chaga que eu tenho aqui. E quando ele disse: Não, mestre, eu creio, Jesus. E eles, o Senhor Jesus diz: Mais bem-aventurado é os que veem, querem ver para crer. Não, os que veem sem, os que creem sem ver, do que os que veem para crer. Uma coisa assim, olha, gente. Eu hoje estou naqueles dias, vocês nem imaginam. Mas estou aqui, e é isso. Mais vale, mais bem-aventurado é os que veem, os que veem, é os que veem para crer, do que os que querem ver para crer. Pessoal, vou ficar com esta palavra aqui. Pode ser que esteja aqui gente que eu não consigo raciocinar agora. Tem que ser sincera, gente. Diz aqui, é Mateus 17, 20. Ele respondeu: Porque a fé que vocês têm é pequena. Eu asseguro que, se vocês tiverem fé do tamanho de um grão de mostarda, poderão dizer a este monte: vá daqui para lá, e ele irá. Nada será impossível para vocês. E é a realidade. E o que é que nos torna impossível? As coisas que nos tornam impossíveis para nós, as coisas que se tornam impossíveis para nós, é porque nós estamos com o subconsciente, com a funcionar de forma como nós aprendemos. Porque infelizmente há muito engano, pessoal. Há muito engano. E as pessoas, nós quando temos aquela, como é que é dizer, quando nós somos religiosos, muito voltados para a religião, muitas das vezes onde nós andamos ensinam-nos ao contrário, ou ensinam-nos de forma que nós ficamos a pensar que é certa, que é a forma mais certa, mas não é a mais certa de se perceber. De se convencer, pronto. E então é isso que faz muita trafulha na nossa cabeça, porque tudo nos é possível a nós que cremos. Se nós cremos em Deus, tudo nos é possível, porque Deus, ele não falha, pessoal, ele não falha, nós é que falhamos. É isso, gente. Por isso a nossa fé move montanhas e nós temos todo poder e autoridade também para mover essas montanhas. E as montanhas que aqui se refere, pessoal, é o problema que enfrentamos, ok? É o problema que enfrentamos. E isso nós temos que ter a certeza que já vencemos e que venceremos sempre. Corra para baixo, corra para cima, mas a vitória é nossa, porque tudo podemos no Senhor que nos fortalece. E tudo é possível àquele que crê, logicamente, ok? Portanto, aqui em Mateus 21, 21, diz: Jesus respondeu: Eu asseguro que, se vocês tiverem fé e não duvidarem, poderão fazer não somente o que foi feito à figueira, mas também dizer a este monte: levanta-te, atire-se no mar, e assim será feito. Pessoal, todos nós temos um poder e uma autoridade dentro de cada um de nós que nós não temos uma ideia, gente. Eu também, pessoal, eu não tenho essa ideia. Não tenho. Agora já vou tendo alguma coisita, porque leio a Bíblia e a Bíblia nos ensina, mas não faço nem 1% da ideia do poder, da autoridade, daquilo que Deus nos deixou,
para que nós fôssemos o sal da terra, a luz do mundo, para que nós fôssemos um instrumento nas mãos dele aqui, enquanto vivemos aqui na terra, pessoal. Porque nós tudo podemos. Tudo podemos. E a fé move montanhas, pessoal. A fé move montanhas. Porque é que as pessoas que têm a fé em Deus e que falam em Deus, elas são muito perseguidas. Principalmente gozadas, outras às vezes caluniadas, outras coisas assim. Incomoda as pessoas que não têm essa fé. Porquê, gente? Porque a luz de Deus incomoda as trevas. E uma pessoa que tem Deus dentro dela, ela tem vida, tem paz, tem amor, tem alegria para transmitir às outras pessoas que a ouvem, que passam por momentos difíceis na vida delas. É isso que acontece, pessoal. Portanto, você que diz que gostaria de saber o que a Bíblia fala sobre fé, são estes versículos que eu estou aqui falando e dando aqui a minha opinião segundo a minha fé, ok? Mas é a minha fé é esta, gente. Eu creio no Senhor Jesus, eu creio que temos poder e autoridade, sim, como Ele diz que nos deixaria e nos deixou. Aqueles que creem nele, aqueles que Deus os fez filhos dele, porque nem todos são filhos de Deus, gente. Todos somos criaturas feitas de Deus. Criaturas, sim. Mas nem todos somos filhos. Porque os filhos de Deus são aqueles que ouvem a palavra de Deus, creem e praticam-na como está escrito, não como ensinam. Ok? É isso. Ai, esta mosca. É isso que acontece. Mais um chazinho, pessoal. Tenho aqui o chazinho. Hoje é do alecrim. Alecrim, alecrim aos molhos. É esse. Hoje tem aqui o chazinho do alecrim. Ai, mosca. Esta mosca é chata. Portanto, vamos a mais um versículo, pessoal. Sem fé é impossível agradar a Deus, pois quem dele se aproxima precisa crer que ele existe e que recompensa aqueles que o buscam. É o que eu estava a falar, gente. Temos que ter a certeza que Deus é connosco. Que Deus está dentro de nós. Porque nós é que somos o templo do Espírito Santo, pessoal. O nosso coração é o templo do Espírito Santo. Por que o Senhor Jesus falou que o reino de Deus está dentro de nós? Não é a igreja, pessoal. Somos nós. A igreja não é uma casa com quatro paredes. A igreja somos nós. Deus não habita em templos feitos por mão de homens. Porque a igreja somos nós e o templo do Espírito Santo é o nosso coração, pessoal. Ok? Espero bem que vocês entendam isso. Ora, diz aqui em Hebreus 11, 6, diz o seguinte. Sem fé é impossível agradar a Deus, pois quem dele se aproxima precisa crer que ele existe e que recompensa aqueles que o buscam. Deus nunca nos deixa de lado, pessoal. Deus nunca nos deixa sem a proteção dele e Deus nunca nos deixa sem a resposta. Para nós, muitas das vezes, nós pedimos coisas a Deus, gente, que às vezes parece que está demorado, que Deus não nos ouviu. Mas Ele nos ouviu. E há coisas que Deus não nos dá, não nos faz vir às nossas mãos, quando nós tanto queremos, porquê? Porque Ele sabe o que nos vai fazer, se faz bem ou faz mal. E muitas das vezes nós pensamos assim, puxa, ainda bem que Deus não permitiu que eu tivesse aquilo, senão olha o que acontecia. Como eu hoje falo também de certas coisas, gente. Que eu dou graças a Deus porque se fosse naquele momento, naquela altura, eu tinha feito a asneira. Mas não foi, Deus não permitiu isso. E eu pensei, puxa, eu peço a Deus, pedi a Deus, puxa, por quem que não está isto assim, como eu gostava que tivesse? E agora eu entendo porquê. Eu entendo. Porque é assim que Deus faz, pessoal. No mundo passamos por momentos difíceis, como já falei há pouco. Mas temos que ter ânimo e seguir em frente com a certeza que tudo podemos
aquele que nos fortalece e pronto, ok? Vamos mais aqui a um versículo, Mateus 15, 18. Espero, meus amores, estar a responder a todos vocês que têm essa dúvida e que dizem que gostariam de saber o que é que Deus fala sobre, o que é que a Bíblia fala sobre fé. Espero que vocês tirem as vossas dúvidas, ok, gente? Pronto. O que é Mateus 15, 28 diz? Jesus respondeu, mulher, grande é a sua fé, seja conforme você deseja. E naquele mesmo instante, a sua filha foi curada. Portanto, veja, isto foi a mulher, a mãe, que foi pedir a Deus, para Deus curar a filha. Mas Deus viu a fé dela e disse, mulher, grande é a sua fé, seja conforme você deseja. E naquele mesmo instante, a sua filha foi curada. É isso que a palavra de Deus fala, meus amores. É isso que a palavra de Deus fala. Dona Filomena, muito boa noite, minha querida. Seja bem-vinda também aí à live. Portanto, outro versículo aqui, gente, que diz aqui, é Mateus 9, 2, diz o seguinte. Alguns homens trouxeram-lhe um paralítico, deitado em sua cama, em sua maca. Vendo a fé que eles tinham, Jesus disse ao paralítico, tenha bom ânimo, filho, os seus pecados estão perdoados. Porque o paralítico vinha pensando que Deus não o curava, ou que o Senhor Jesus não os curava, por causa dos pecados. Portanto, na continuação do dia desta passagem, eu sei o que é que aconteceu, sei, li já, e diz o seguinte, dizem, pois aqueles que estavam lá a ver, aqueles sacerdotes que se diziam de Deus, mas fingidos, estavam a dizer, mas quem é este que até os pecados diz que são perdoados? Até este, quem é este que, se, que diz que até os pecados são perdoados, que perdoa pecados? E ele depois voltou-se, o Senhor Jesus voltou-se e disse, para que tu saibas que o Filho do Homem tem todo o poder e autoridade na terra, fica sabendo, disse para o paralítico, levanta, pega na tua cama, levanta-te e anda, pega na tua cama e vai para a tua casa. E isto aconteceu, pessoal. E eles ficaram espantados. Porque antigamente, gente, ai, será que foste tu que me picaste aqui? Gorila. Porque antigamente havia falta de fé como há hoje, gente. Antigamente a fé das pessoas eram também assim. Havia quem duvidava. Os próprios, o próprio povo que Deus livrou da terra do Egito, fez-os passar pelo deserto e lhe deu o maná e luz e tudo para eles se sustentarem e passarem, pronto, para se livrarem desse sofrimento. Mesmo nos momentos depois mais difíceis que eles se viam, eles duvidavam do poder de Deus. Eles duvidavam do poder de Deus. É verdade, pessoal. E hoje é igual, gente. A pessoa diz, ah, eu tenho muita fé em Deus. Eu tenho muita fé em Deus, muita fé em Deus. E se vê um problema para atingir ela, porque será que Deus existe? É logo, gente. Porque a pessoa que tem fé está sempre convicta. Lógico que temos momentos mais frágeis. Eu também, pessoal. Eu também passo por isso. Há momentos da minha vida que eu fico mais fraca na fé. Mais em baixo, com a cabeça mais em baixo. Mas eu depois oro a Deus, peço a Deus para Deus me levantar, peço a Deus para Deus me ajudar e Ele vem e quando eu menos espero já está tudo bem, já não existe nada. É assim que Deus responde. Portanto, temos que ter fé, pessoal. Ok? Fé e força para seguir em frente. Mais um versículo aqui em Tito 1:2 diz o seguinte. Fé é o conhecimento, fé e conhecimento que se fundamenta.
fé e conhecimento que se fundamenta na esperança da vida eterna, a qual Deus, que não mente, prometeu antes dos tempos eternos. Deus não minte, pessoal. Deus não minte. Deus não falha. Deus é a realidade. Deus é a realidade da vida e nós temos que ter fé, pessoal, e bom ânimo para seguir em frente e permanecer firme na fé sempre, com a certeza que Deus é connosco e que tudo podemos, estou aqui só a ver uma coisa, gente, está bem? E que tudo podemos no Senhor que nos fortalece. É isso, pessoal. Mas, enfim, aqui em 1 Pedro diz o seguinte: pois vocês estão alcançando o alvo da sua fé, a salvação das suas almas. É o que diz aqui, gente. Que nós alcançamos o alvo da sua fé e a salvação das suas almas. Em 1 Pedro 19. Aqui em 1 João 5,4, pessoal, diz: o que é nascido de Deus vence o mundo. E esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Portanto, nunca desanime, gente. Nunca deite a cabeça para baixo quando você estiver a passar uma luta. Pense: eu tudo posso no Senhor que me fortalece. Pense nisso, porque você é capaz, você consegue, você vence, seja qual for a luta, se você tiver uma fé viva. Em quem, Fátima? Em Deus. Em Deus. Não noutras coisas, gente. Em Deus. Porque o Senhor Jesus, ele fala na palavra dele: eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Ele explica isso. Entende? É isso que o Senhor Jesus explica e fala. Ok? Portanto, em 1 Coríntios 16, 13, diz o seguinte: estejam vigilantes e mantenham-se firmes na fé. Sejam homens de coragem e mulheres. Sejam fortes. Okay? É isso que Deus fala. Para nós sermos fortes. Ok? Ai, esta mosca. Ih, meu Deus do céu. Portanto, é isso que Deus quer que nós façamos. Todos nós. Aqueles que cremos nele. Hein, pessoal? Pau. Estão entendendo, não estão? Pessoal que diz que queria saber o que a Bíblia fala sobre esta situação, é para vocês o que vocês... Espero que vocês estejam entendendo, gente. E levantem a cabeça. Pessoal, hoje, todos os dias, nós temos que viver todos os dias como se fosse o último. E como é viver todos os dias como se fosse o último? Fazer aquilo que você desejava fazer se soubesse que era o último dia da sua vida. O quê? Amar o seu próximo. Fazer o bem, ser feliz, desfrutar da vida. Amar os seus familiares. Você que é casado ou casada, amar o seu marido. Falar para ele que o ama. Você que é homem, que é casado, falar para a sua esposa que o ama. Se respeitarem, amarem-se. Todos nós. Ama-se sua mãe, seu pai, seus irmãos, seus filhos, seus netos. Toda a sua família. Sempre dê valores, dê-lhes valor enquanto cá estamos. Depois de ir embora, gente, foi-se. Portanto, é isso. É a vida, gente, ok? Vamos aqui ao 1 Timóteo 6,11, que diz o seguinte:
Você, porém, homem de Deus, fuja de tudo isso e busca a justiça, a piedade, a fé, o amor, a perseverança e a mansidão. A mansidão. É isto que diz a palavra de Deus. Eu não sei, estão a ver aí, ó Filipa, ó Filipe Santos. Seja Filipa, que seja Filipe, seja muito bem-vindo aqui à live. E também à dona Dina. Não consigo ler o outro nome, gente. Não consigo ler o outro nome, ok? Seja também muito bem-vinda aqui a esta live, minha querida. Aqui estamos falando sobre fé, logicamente. Porque, para responder às pessoas... Oh, dona Ana, eu estava preocupada consigo, mulher. Verdade. Estou falando diante de Deus. Estava preocupada com a dona Ana, que ela ontem... Ela costuma sempre ver as minhas lives, ontem não estava lá. E naquela que ela gosta de ver... Cantar fados e guitarras, como outro diz. E não me apareceu. E hoje não me disse nada. Não tinha dito nada ainda. Eu estava mesmo preocupado com a dona Ana. Estava mesmo preocupada consigo, dona Ana. Estava até pensando, quando acabasse a live, ir mandar uma mensagem. Estava preocupado. Pensei que aconteceu alguma coisa. Meu Deus do céu. Isto é assim. Mas como eu ia dizendo. Estamos falando de fé. Eu, o que eu falo aqui, pessoal, é através da Bíblia. E dando aqui a minha opinião, segundo a minha fé, a todas as pessoas que dizem que gostam de saber o que a Bíblia fala sobre a fé, sobre isto, sobre aquilo, eu venho sempre aqui falar sobre essa, sobre cada coisa que me pedem, dando aqui a minha opinião. Agora você tem que se sentir à vontade e ver o que deseja, o que é para a sua vida, ok? É isso. Portanto, como estava aqui a dizer, em 1 Timóteo 6,11, diz o seguinte, você, já li, mas vou ler de novo outra vez, ok? Você, porém, homem de Deus, fuja de tudo isso e busque a justiça, a piedade, a fé, o amor, a perseverança e a mansidão. É isto que a Bíblia fala. Para buscarmos, pessoal, homem e mulher de Deus, logicamente. Portanto, é isto que temos que buscar e viver os dias com paz, com amor, com alegria, embora as lutas e barreiras que tenhamos que enfrentar, gente. Porque há lutas, já há barreiras que enfrentamos. Mas temos que ter fé e força, ok? É verdade, é verdade. Eu vou já. Sabem o que é? Sabem o que é que me estão dizendo, pessoal? Vocês não sabem. Que ontem na live que fiz, eu falei que quando viesse fazer a live falando de fé, que tinha duas musicazinhas de louvor, de Deus, né? Músicas evangélicas. E que depois íamos cantar aqui. E agora, eu estou aqui falando, mas já me estão cobrando, gente. Já me estão cobrando. Para eu, se eu não estou esquecida, não estou esquecida, não. Mas tem que ver se falta muito, se falta pouco para acabar a live, para acabar a live, para acabar os versículos. Portanto, não estou esquecida. Deixe-me ver se falta muito, se falta pouco. Mas já vai. Portanto, não falta muito, não. Não falta muito. Como eu ia dizendo, gente. Em 1 Pedro 5,9, acho que... Resistam-lhe permanecendo firmes na fé, sabendo que os irmãos que vocês têm em todo o mundo estão passando pelos mesmos sofrimentos. Isto aqui diz em 1 Pedro 5,9, ok? Calma, gente, eu vou já. Espera aí, pessoal. Não me batam. Espera aí. Espera
Espera aí, meus amores. A ver se eu não me engano nisto, gente. Esperem aí que eu vou já a ver se tem aqui. Eu penso que pus ali. E, pessoal, eu faço isto, gente. É a decoração, pessoal. Para ajudar todos vocês e a mim também. Porque não pensem que eu falo aqui da Bíblia para vocês, para ensinar vocês, não é isso. Não é esse o meu pensamento, não é esse o meu raciocínio. Eu falo porque as pessoas dizem que gostariam de saber. São pessoas que não sabem ler nem escrever, pessoal. E que gostam de ouvir a Bíblia. E então, sentem-se tristes e pensam, mas uma pessoa tem fé, porque é que Deus não responde? E porque é que é assim? E porque é que é assado? Mas Deus responde, pessoal. Oh, meu amor, eu estou preparando, ok, minha querida? Eu estou preparando. Esperem aí, estou à busca. Estou à procura, gente. Esperem aí. Espera aí. Já tenho aqui uma. Ok, esperem aí, gente. Esperem procurar aqui. Tenham a calma. Isto são, olha pessoal, tudo o que eu faço aqui, quando eu falo da palavra de Deus, quando eu falo da Bíblia, eu falo de coração, pessoal. Eu falo de coração, gente. E tenho a certeza que Deus se agrada disso, porque eu estou falando com toda a minha fé e de coração e pensando numa coisa, com o objetivo de responder a todos aqueles que dizem que desejam saber disso. Pessoas, como eu já disse, que não sabem ler nem escrever. E também, para mim, gente, porque eu também aprendo. Porque eu também vou ler, leio a Bíblia, eu falo para vocês, os versículos, é para vocês e para mim também. Porque eu não sou mais nem menos que vocês. Eu sou humano, eu falho, eu erro, passo momentos difíceis, eu passo momentos mais apertados, momentos mais largos, momentos mais... Como todo mundo passa, gente. Há dias que eu choro, há dias que eu rio, há dias que eu brinco, há dias... Muitas coisas destas. Eu faço isso. Eu também passo por momentos difíceis. Mas uma coisa é certa, eu tenho certeza que Deus vai me tirar daquela situação em que eu estou passando. Seja com... canto para baixo, para cima, para o lado, e Deus vai me ajudar. Como Ele me tem ajudado em todos os momentos da minha vida, gente. Eu sou grata a Deus... Por tudo isso, eu sou grata a Deus pela vida que eu tenho, pelo ar que eu respiro, por a família que tenho, por tudo que eu tenho, gente. Por tudo que Ele tem feito na minha vida, está fazendo e vai fazer. Pelos amigos que tenho, pelas pessoas que gostam de mim, por aquelas que não gostam de mim, por tudo eu agradeço a Deus por tudo, gente. Olha, gostam de mim é porque existo. Não gostam de mim é porque eu também existo. Portanto, gente, é assim. Todos nós temos pessoas... Não podemos agradar a todos. Isto é uma realidade. Nós não podemos agradar a todos. O próprio Jesus não agradou, pessoal. Como é que eu consigo agradar a todo mundo? E outra coisa que também temos que pensar é... Não temos que estar preocupados em agradar a todo mundo. Também isso é uma preocupação... Que eu, antigamente eu tinha muito essa preocupação. Quero agradar às pessoas, quero fazer as pessoas. Mas há pessoas que eu já coloquei dentro do meu cérebro, da minha cabeça, que eu não consigo agradar o mundo inteiro. Há pessoas que gostam de mim, outras que não gostam. Há pessoas que eu agrado, pessoas que não. Mas é assim a vida, gente. Temos que levar a vida para a frente com paciência, com paz, com amor, com alegria e seguir em frente. E mais nada. É isso que temos que fazer, pessoal. É a minha opinião, segundo a minha fé, gente. Segundo a minha fé. Eu depois, dona Ana, eu respondo-lhe, está bem? Que eu não consigo ler tudo o que a senhora escreveu aí. Mas estava preocupada consigo. É a realidade, é verdade. É verdade. Porque que vejo todos os dias aí, na vida, pois, preocupei-me. Consigo, e quando eu me preocupo com mais pessoas, eu faço a mesma coisa. Eu preocupo-me, gente. E quero que vocês saibam de uma coisa, eu oro por vocês todos e oro por mim também. Eu oro sempre a Deus, para as pessoas que vêm aos lives, para as pessoas que assistem, para as pessoas que não assistem, seja quem for, dentro do olhinho, fora do olhinho, para todos vocês. Eu agradeço a Deus, por Deus enviar. Deus sabe o que faz, gente. E vamos vivendo a vida. Vamos vivendo a vida, ok? Pronto. Ah, você
vocês querem, tá bom? Olha, pessoal, eu tenho aqui uma canção que eu, sinceramente, eu gosto muito dela. Muito dela. E é uma canção que mexe muito com a nossa fé, gente. E é uma canção que eu cheguei a cantar quando eu andava, gente. Vocês sabem disso. E lembro-me, sim, de saudades destas canções assim. E ontem, por acaso, estava a ver aquelas canções para cantar ontem. Então vi esta aqui e pensei, é mesmo esta que eu vou cantar para eles no meio da live e depois no fim da live eu cantarei a outra, que também é muito bonita, para mim, agora para vocês não sei, para mim é. E coisas que falam em Deus, para mim é fantástico, gente. Para mim é, gente, é a minha opinião. Pode ser que não agrade a vocês todos, mas vamos lá ver se vocês gostam ou não gostam. Minha vida foi uma procura, com a alma toda cheia de angústia, eu chorava tanto. E tentando achar uma saída, apagar cenas da minha vida, quantos desenganos. A verdade eu já conhecia, que Jesus morreu por mim um dia, quanto sofrimento. Foi ferido, também humilhado, por amor ele sofreu calado, todos os momentos. Na realidade, o que eu queria era nascer de novo, apagar esse passado triste do meu coração, enxugar as lágrimas que ainda rolam no meu rosto. E para isso eu sei que só Jesus era a solução. Então queima, Jesus, queima, queima toda a amargura. Limpa, Jesus, deixe a minha alma pura. Toca, Jesus, toca, toca fundo no meu ser. O seu amor me surpreenda, quero sentir sua presença, nos seus abraços de poder. Apagar esse passado triste do meu coração, enxugar as lágrimas que ainda rolam o meu rosto. E para isso eu sei que só Jesus dará a solução. E então queima, Jesus, queima, queima toda a amargura. Limpa, Jesus, deixe a minha alma pura. Toca, Jesus, toca, toca fundo no meu ser. O seu amor me surpreenda, quero sentir sua presença, os seus abraços de poder.
Já está, pessoal. Esta é uma das canções que eu tinha aqui escolhido para vocês. Espero que vocês tenham gostado, ok, gente? Vamos lá agora a mais os restos dos versículos. No final vamos cantar a outra, ok? Que é a gratidão a Deus. Que Deus nos ajude e nos abençoe. E nos guarde sempre em toda a nossa vida. Enquanto estamos aqui em baixo, gente. E depois lá no céu também. Vamos lá a mais um versículo. 1 Tessalonicenses 1:3 diz o seguinte: lembramos continuamente diante do nosso Deus e Pai o que vocês têm demonstrado, o trabalho que resulta da fé, o esforço motivado pelo amor e a perseverança proveniente da esperança em nosso Senhor Jesus Cristo. É o que diz a palavra de Deus, gente. Ok, pessoal, eu sei que vocês gostaram, muito obrigado, tá bom? Mas, gente, quando é canções destas, pessoal, cantamos com o coração, pessoal. É com o coração. Porque Deus é digno de ser louvado e glorificado em todo momento, toda hora. Em 1 Coríntios 2:5 diz o seguinte: para que a fé que vocês têm não se baseia na sabedoria humana, mas no poder de Deus. A nossa fé não se pode basear na sabedoria humana, mas sim na mão de Deus, no poder dele. Por isso, pessoal, nunca veja na sua vida coisas impossíveis de conquistar, de vencer, pessoal. Só se for algo que desagrada a Deus. Aí é diferente. Porque Deus é conosco em todos os momentos da nossa vida, gente. Quando nós estamos a passar os momentos mais difíceis, que até muitas das vezes desejamos que Ele já nos leve, é nesse momento que Deus nos carrega no colo, nos abraça e diz: tem calma, filho ou filha, eu sou contigo. É nesses momentos, pessoal, porque Ele é Pai. Ele nos ama, Ele nos quer ver felizes em tudo aqui na nossa vida. E não pense que Deus se gloria com a morte de alguém. Nem com a morte do ímpio Deus tem prazer. Quanto mais naqueles que são filhos dEle. Portanto, pessoal, muitas das vezes nós estamos chateados, aborrecidos. Dizemos: puxa, porquê que eu não vou já? Porquê que o Senhor não me leva já? Isso já aconteceu até comigo, gente. Eu não vou ser mentirosa, eu não vou mentir para vocês, logicamente. Comigo próprio, até quando eu estou passando momentos difíceis da minha vida, quando eu tenho decepções, às vezes, com pessoas que eu tanto considerava, pensando ser minhas amigas, não são, e eu logo no momento eu não consigo compreender aquele distante, aquela situação. Lá na frente vou entender. Porque foi preciso isso acontecer. O porquê do motivo disso acontecer. E eu às vezes fico assim, e às vezes penso: Deus, porquê que o Senhor não me leva já para junto de ti? Porque eu quero ir para junto de ti, abraçar-te, meu Deus do céu. Mas não devemos falar isso, pessoal. Porque isso até deixa Deus triste. Porque Deus quer-nos aqui, para nós evoluirmos, para nós crescermos, em alegria, em paz, em amor, fazendo o bem, agradando, ajudando quem necessita, ajudando as pessoas, tanto em palavras, como com atitudes, com ações. Em tudo, Deus nos quer que nós vivamos aqui enquanto temos vida aqui, para sermos felizes, para desfrutarmos do bom desta terra. Porque a natureza é linda, pessoal. Quem a torna a natureza, quem faz as coisas para haver tantas coisas ruins, é o próprio ser humano. Porque nós somos a reflexão daquilo. A nossa vida é o reflexo daquilo que nós fazemos, daquilo que nós pensamos, daquilo que nós dizemos, daquilo que nós baralhamos para aqui. É isso, pessoal. Porque todos nós falhamos, gente. Todos nós falhamos. Mas é assim a vida. Vamos em frente. E ninguém sabe o dia, a hora que vamos embora, gente. Podemos estar aqui agora, mas logo não estar. Ninguém sabe o dia, a hora que vamos. Ai, Fátima, tenho medo disso. Eu não tenho medo. Para mim, morrer, viver, para mim, é até que Deus queira. Gosto de viver, gosto, gente.
Tenho medo de morrer? Não! Não tenho, pessoal. Eu não tenho, não temo essas coisas. Não temo. Porque eu sei que um dia que eu vou embora, eu vou para junto do meu Deus, do meu Pai, que Ele me abraça. Vai me dar um abraço grande. E mesmo assim, meu abraço, imagina, sinto nada. Né? Não sinto, sim, sim. Mas Ele abraça a todos nós quando nós passamos por momentos difíceis e procuramos o auxílio e a ajuda dEle. É isso, pessoal. Tá? É vida. Vamos embora. Primeiro Tessalonicenses diz o seguinte: por isso, irmãos, em toda a nossa necessidade e tribulação, ficamos animados, sabemos da sua fé. Olha o que eu estava a falar. É verdade, gente. Muitas das vezes isso acontece, pensamentos que vêm. E pode crer, ter a certeza que esses pensamentos maus que vêm à nossa mente, que aspiram na nossa mente, não é pensamentos de Deus, pessoal. Porque há pessoas que não acreditam em diabo. Mas o diabo existe, gente. Ele veio para matar, roubar e destruir. O quem? O que Deus construiu, o que Deus fez. Porquê que há tanta gente que suicida? Pensa que foi a vontade de Deus dela se suicidar? Claro que não. Por isso nós temos que ser vigilantes, orar a Deus, agradecer a Deus todos os dias pela vida, por acordar vivo. Pedir a Deus para Deus nos guardar. Acampar os anjos ao nosso redor, dentro da nossa casa, onde quer que nós venhamos, que ali estejam os anjos do Senhor para nos proteger e nos guardar a nós, para Ele acampar ao redor dos nossos familiares, dentro da nossa casa, ao redor dos carros dos nossos filhos, das nossas noras, quem tem, dos netos, quem tem também, no trabalho, nas escolas. Tudo nós devemos pedir coisas pedidas a Deus com palavras que Deus saiba o que nós queremos. Não é rezas. Não é rezas. Não é essas rezas. Não é isso. Não nos leva a Deus, gente. Nós temos que orar a Deus com as nossas próprias palavras. Com o nosso crer, com o nosso sentir, o que nós desejamos, o que nós queremos para nós. Meu Deus, me dá isto, me dá aquilo. Meu Deus, eu preciso disto, preciso daquilo. Meu Deus, estou passando por este momento difícil. Mostre para mim, Senhor, o que eu fiz, o que eu estou aqui, onde eu estou errado, o que é que eu fiz, o que é que eu cometi. Mostra para que eu me reconcilie com o Senhor. E seja feita em mim a tua vontade, não a minha. É isso que nós temos que ter, um coração assim, pessoal. Ai, Fátima, eu não acredito nisso, eu não creio. Ai, isso não é bem assim. Problema seu. A vida é sua, a fé é sua, minha querida, meu querido amigo. Isso é vosso. Eu dou aqui a minha opinião segundo a minha fé. E tenha certeza que Deus não se compraz, não fica feliz com a morte e a tristeza de ninguém. Tenho a certeza absoluta disso. Pode crer. Porque Deus, Ele é maravilhoso. Ele é amor. Mas também é justiça, lógico que sei. Mas é amor, gente. Ele nos ama. Você ama o seu filho? Ele ainda nos ama mais do que nós amamos os nossos próprios filhos. O amor de Deus é superior ao nosso, pessoal. O amor de Deus é superior ao nosso amor que nós temos por filho, por marido, por netos, por... É superior. O amor de Deus por nós. Por nós é superior ao amor que nós temos. Nós não temos uma noção do amor de Deus que Ele tem por nós. Por isso, muitas das vezes, falamos o que não devemos. Pensamos o que não devemos pensar. Agimos de forma errada. Confiamos em coisas que deixa Deus triste, deixa Deus triste com isso, porque Ele fica impedido de se mover na nossa vida. Portanto, que Ele diz, ama a um só Deus, não a outros. Pessoal, eu às vezes eu não gosto de falar nestas coisas, mas há situações que eu tenho que falar porque eu quero o bem de vocês, como eu quero o meu também, gente. Entendeu, querida? Você que tem essas dúvidas. Lógico que Deus quer que você o ama a Ele. O Senhor Jesus falou: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Não, não devem ter, não. É errado, pessoal. Isso é errado. Não devemos ter outros deuses, pessoal. Pronto. Vocês, é para responder, gente. Não devemos ter outros deuses. Deus é o único que nós devemos adorar, amar e respeitar e louvar todos os dias, até por pensamento. E tenha a certeza, o que Deus fala, fala sim. Deus fala,
Deus fala, e é verdade que eu já li isso na Bíblia, que por trás de cada imagem de escultura estão sete demónios para causar problemas, desgraças, doenças na vida daquelas pessoas que os têm em casa e os adoram. É isso. É verdade. Tem que responder, gente. Eu tenho que responder-me, desculpem. Eu tenho que responder. Vem a pergunta, eu respondo. Eu tenho que ser sincera, gente. Experimenta pôr uma fotografia do seu filho na frente e fale com o seu filho aquilo que você quer falar para ele. Com ele, não. Fale com a fotografia. Filho, vem cá, dá um beijo à mãe. A ver se ele dá. Não dá, gente. Lógico. Me perdoem, pessoal. Vocês que amam, vocês que têm isso, me perdoem com todo o respeito, ok? Não é? Eu tenho que responder, gente. Eu não vou mentir para vocês. Tanto do olhinho como fora do olhinho, gente. Eu não vou mentir. Eu tenho que ser sincera. Me perdoem. Eu estou falando para as pessoas que perguntam, que estão perguntando se as imagens de escultura agradam a Deus. Tenho que responder, gente. Não, não agradam. Não agradam. Deus abomina imagens de escultura a ponto de dizer que as pessoas que as têm e as adoram tornam-se iguais a elas. Têm olhos na veia, têm boca na fala, têm ouvidos não ouvem, têm pernas não andam, e excessivamente. E quando oram a ele, ele não ouve, porque ele não é Deus de imagens. Ele não ouve, porque a pessoa está adorando outra coisa que não é Deus. Tem que buscar adorar um só Deus. Eu tenho que responder, me perdoem, pessoal. Não é por mal. Fazem as perguntas, eu tenho que responder, gente. Pergunta para o chat. Eu tenho que responder, tenho que ser sincera, pessoal. Me perdoem. Com todo o respeito. Você, Fátima, mas eu creio nisso, eu creio na mãe, eu creio no pai, eu creio... E para aí, nessas coisas assim, eu creio. É a sua fé. É a sua fé. E essas contas... É você que dá, Deus. Não sou eu, gente. Isso é você. Não sou eu. Isso é a sua fé. Respeito, é a sua fé. Não tem nada a ver com isso. Logicamente. Logicamente, minha amiga. Logicamente. Exatamente. É verdade. É verdade, sim, senhora. Então, pronto, já tenho uma prova. Estou a dizer. Eu, tanto tinha imagem em casa. Tinha muito sofrimento. E estão entendendo o que eu estou dizendo? Eu antes tinha imagem em casa, tinha muito sofrimento. Deixei de as ter porque ouvi uma pregação onde diziam que imagens não eram do agrado de Deus. Deixei de as ter, coloquei no lixo, com muita dor no coração, porque ainda pensava que estava a fazer pecado, e a partir daí. A minha vida mudou completamente e o ar da minha casa, a forma da minha casa, ficou mais feliz e com mais paz. É verdade. Eu acredito. Eu acredito. Portanto, é isso, pessoal. Não me levem a mal, pelo amor de Deus, mas eu tenho que responder, gente. Eu tenho que responder. Portanto, está aqui em 2 Timóteo 4, 7. Eu depois, pessoal, as perguntas que me fizerem para o chat, eu depois volto. Eu logo respondo, ok? Agora não respondo mais perguntas, está bom? Eu depois respondo porque há pessoas que creem nessas coisas e eu não quero estar aqui ofendendo ninguém, nem levando ninguém a pensar mal. Perdão, mal disse para mim. Não quero isso, pessoal. Porque há pessoas que pensam, ah, ela está ali para criticar. Não, isto é o que diz a Bíblia, eu tenho que falar, a pessoa quer saber e eu falo para aquelas pessoas que perguntam, né? E querem saber o que é que Deus fala sobre isso. Então falei, eu já não fiz uma live aqui falando sobre isso, gente, porque há muita coisa, e eu não quero, não, por enquanto, eu não quero isso, gente. Eu vou falando de outras coisas, mas se falarem, perguntarem, eu tenho que responder. Peço imensa desculpa, mas eu tenho que responder, gente, ok? Portanto, em 2 Timóteo diz, combati o bom combate, terminei a corrida e guardei a fé. Exatamente.
E diz aqui em Efésios 6:16, além disso, usem o escudo da fé, com o qual vocês poderão apagar todas as setas inflamadas do maligno. E qual é o nosso escudo da fé, pessoal? Vocês não têm uma ideia qual é a nossa espada, o escudo da fé? É a palavra de Deus, gente. É a Bíblia. É a Bíblia, é o ensinamento que Deus deixou, ungiu os homens e usou homens para falarem pessoas das vontades dele. Porque nem um tilde, nem uma vírgula, nem um ponto pode ser acrescentado mais. E ai desse que acrescentar. Eu acredito na Bíblia, pessoal. Peço imensa desculpa se você não acredita, mas eu acredito na palavra, na Bíblia. Eu sou uma palavra de Deus e direi sempre que é a palavra de Deus. Mais nada, é para mim é a palavra de Deus. É a minha opinião, gente. Portanto, aqui em Gálatas 5:5 diz o seguinte: pois é mediante o Espírito que nós guardamos pela fé a justiça que é a nossa esperança. E diz em Tiago 1:3, pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança. Entenderam? Pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança. E aqui em Gálatas 2:20 diz o seguinte: fui crucificado com Cristo. Assim já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. A vida que agora vivo no corpo, vivo-a pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. Amém. Eu igualmente. Eu vivo pela minha fé em Deus, em Cristo Jesus Cristo. Agora, cada um escolhe aquilo que quer, gente. Porque eu não tenho, eu não posso empeixar aí essas coisas na cabeça das pessoas, estar aí a filtrar, não, não, não. A pessoa é livre, gente. Querer, não querer, Não, tem que nos respeitar, é a fé de cada um, gente. Portanto, em João 3:36 diz o seguinte: quem crê no Filho tem a vida eterna. Já quem rejeita o Filho não verá a vida. Mas a ira de Deus permanece sobre ele. Está aqui a resposta. Mais uma. Temos que amar a quem? O Filho. Quem é o Filho? Jesus. Não fala aqui em outras coisas, gente. E diz aqui, 1 Timóteo 1,19: mantendo a fé e a boa consciência que alguns rejeitaram e, por isso, naufragaram na fé. Lógico. Isto acontece, pessoal. É o último. Eu depois, meus amores, eu respondo, ok? Eu respondo. Portanto, é isto. É os versículos da Bíblia falando sobre fé. Espero que vocês tenham ficado esclarecidos, pessoal. Vocês, principalmente, eu sei que vocês que perguntam isso não estão no olhinho. Porque se estivessem no olhinho, estava ali pelo menos 70 ou 80 pessoas. Mas não, só estão 4 no olhinho, gente. Portanto, sei que vocês estão aí fora. E lógico, também se não tivessem, não perguntavam. Portanto, é essa a resposta, pessoal. Abram o coração para Deus. Peçam a Deus. Ai, Fátima, mas como é que eu oro a Deus? Falando com as suas palavras. Aquilo que você deseja. Aquilo que você deseja para a sua vida. Ai, mas eu deito na cama e eu oro o Pai Nosso. E... não é isso, gente. Não posso orar o Pai Nosso? Pode. Mas você tem que falar aquilo que se queixa, aquilo que quer. Embora Deus saiba o que você tem falta e necessita. Deus sabe de tudo, pessoal. Mas Ele quer ver a nossa fé. Uma atitude da nossa fé. Para nós se desenvolvermos, pessoal. Porque é isso que nos faz falta. Entendem? Meu Deus, muito obrigado. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado. Mesmo, muito obrigado. Por isso, pessoal, é isso que eu falo para vocês. E vamos lá, agora, a outra cançãozinha que vocês tanto querem. Tanto querem. Vocês não sabem qual é que eu tenho aqui, que eu preparei duas. Portanto, já cantei a primeira,
agora vamos cantar mais esta, que é para depois irmos para casa não, para casa estava a ser, irmos descansar, tranquilo. Eu hoje, provavelmente, tenho uma aula, gente. Tenho uma aula. Ontem à noite consegui deitar-me mais cedo, era para aí meia-noite. Hoje vamos ver. Vamos ver como é que é. Portanto, meus amores, vamos lá à cançãozinha. Ah, pois. Eu estava a achar estranho, estava há bocadinho, não fazia sinal nenhum as mensagens e agora está fazendo o jeito. Estava a achar assim estranho. Tinha a coluna ligada. Há bocadinho, quando não tinha a coluna ligada, mandam mensagens para mim e vocês não ouvem. É, e agora estava a ouvir, estava a achar estranho. Mas tanta mensagem e não apitou e agora que está apitando, agora que está... Ah, isto é assim, gente, é assim. Vamos lá, vamos lá. Ah,
pessoal, já está. Espero que vocês tenham gostado desta música, pessoal. É muito bom. Quem não gosta, pessoal, olha, te sinto muito. Mas eu gosto. Eu gosto e gosto de cantar para Deus, porque é para Deus que devemos todo o louvor honrar e glorificar. Para isso, meus amores, espero ter ajudado. Mais uma vez, digo a todos vocês, dê aqui a minha opinião, segundo a minha fé, pessoal. Não é para entristecer ninguém, nem ofender ninguém, de jeito nenhum. Simplesmente é para falando aquilo que a Bíblia fala, gente. Então não é por mal, ok? Portanto, espero que tenham gostado, espero ter ajudado. Desejo de todo o meu coração, pessoal, que Deus vos abençoe grandemente, em nome de Jesus, em tudo aquilo o que vocês desejarem para as vossas vidas, de bom, e para a vida de todos os vossos familiares, gente. Por isso, meus amores, fiquem com Deus, que é com Ele vou agora. Para a caminha. Aí, pessoal, não tá chovendo aí? No vosso sítio, Dona Gorete? Aqui chove e dá trovoada, gente. Chove e dá trovoada. Aqui para o Algarve, agora amanhã, diz que esta madrugada vai ser pior. Hoje em Silves, não. Hoje em Benafim, choveu muita água de pedra, que até cobriu o terreno das pessoas, a estrada e tudo, parecia neve. Mas aqui, para este lado, não. Só choveu e trovejou. Mais nada, mas é assim. Deus sabe o que faz. Portanto, meus amores, mais uma vez, beijo no vosso coração e lembre-se uma coisa. Jesus vos ama e eu também. Vamos ver qual será a live amanhã. Se não houver, eu aviso, gente, ok? Portanto, não sei, gente. Portanto, tchau, tchau. Beijinhos. Tanta mensagem, vou ver qual será. Tchau, tchau. Beijos. Fui. Fiquem com Deus.